Pepe Guardiola, meu amigo, você por aqui. Vou te falar o seguinte, Pepe. Há duas temporadas atrás, o Haaland foi o melhor jogador da nossa equipe. Você tá ligado que o potencial dele é absurdo, né? Então você não se recusaria a pagar 100 milhões no Haaland, né? Ô Pepe, o que você me diz, meu parceirão? 78 é muito pouco, Pepe. Eu tô obedecendo a minha audiência aqui, ó, que falou que é pra vender o Haaland só por 100 ou mais, beleza? Então é o seguinte, Pepe, vamos voltar a falar de 100 aqui, beleza? 100 milhões, esse é o valor. Só que eu te dou um desconto tirando essa cláusula de venda de 10% e tá resolvido, irmão. Agora tu paga isso aí, tá aí todo mundo feliz. Meu Deus! Haaland está a caminho do Manchester City por 100 milhões e 500 mil. Eu achava que ele não ia aceitar, galera, porque o Haaland só vale, entre aspas, só 51 milhões. E vocês estão ligados aí, galera, que o Nubel também, goleirão, está a caminho de vazar do clube. E eu tava querendo contratar um goleiro mais experiente. Quem é que tá disponível por pré-contrato de forma gratuita? Esse cara aí, ó, ele é húngaro. Vocês conhecem o maluco, velho? É o Peter Gulaksi, goleirão lá do RB Leipzig. E ele chegaria aqui pra gente com 86 de overall, apesar de já ter 32 anos, né? Então, eu não sei exatamente se ele daria conta de ser o titular da equipe, mas como ele tá por pré-contrato, o contrato dele com o RB Leipzig tá acabando, a gente pode pegar o cara de graça. Eu vou trazer o maluco aqui e acho que ele vai ser o goleiro da Champions League, hein? Você quer vir pra ser titular, ô Gulaksi? Você não vai falar nada, não? Ô Gulaksi, chega mais, cara. Chega mais, aqui tem tudo, tem alegria. Ó, chegou o Gulaksi então, galera. Ele aceitou o salário aqui de 48 mil por semana, tá ligado? Bem baratinho, assim que a janela de transferências abrir, o bicho chega. E eu achei outro jogador por pré-contrato que eu gostaria de trazer. Só que olha só, a gente não tem mais um centavo, cara. Não posso nem oferecer, o cara não deixa nem eu negociar, tá ligado? A diretoria, porque a gente não tem mais um centavo no banco. Então tudo que eu posso fazer é acabar a temporada e ir pra próxima. E agora o foco é total na Champions League. Antes de a gente continuar, meu parabéns ao Moise Kim, que foi eleito pelos inscritos aí como o melhor jogador da última temporada, né? Ganhou o prêmio The Beats. E o prêmio Beatscas de gol mais bonito da última temporada vai rolar, só que lá no canal Bitocracia, galera, que é o canal auxiliar aqui do Bitfoot, beleza? Tá passando no card aí, não se esquece de se inscrever lá pra você acompanhar uma coisa ou outra que eu posto lá de diferente, beleza? E o Beatscas vai ser postado lá em breve pra vocês votarem e escolherem o gol mais bonito. Adeus, Haaland Gol. Foi bom enquanto durou. Muito obrigado por tudo. Então o orçamento da temporada, somando a venda do Haaland, dá aí uns 150 milhões para contratações. Então eu vos lembro que o Gulaksi já chegou aqui. Se a gente for só por questão de comparação botar ele aqui com o Nubel é muito, quer dizer, é bem melhor na maioria das coisas, né? Então talvez seja uma troca muito fracassada da minha parte o que eu tô fazendo aqui, velho. Mas eu não aguento mais o Nubel e tô disposto a apostar em outro cara, o Gulaksi, que é experiente, 32 anos. E por falar em disposto a apostar, galera, tem jogadores que não dão mais, né, cara? Eles vieram, fizeram ali a sua parte e tal, mas já tá na hora de ir embora. E o primeiro deles, galera, com certeza absoluta vai ser aqui o atacante Inmecha, beleza? Chegou, fez ali, né, uma graça uma hora ou outra, mas nada demais. Muslija, eu não tenho palavras pra falar do quanto a participação dele nessa série foi patética. Pode ir embora também. O Eduardo Quaresma, a gente tá entrando na última temporada, ele não vai ter tempo de evoluir, tá ligado? Eu não utilizei muito ele, foi culpa minha, mas ele vai embora também. E esses aí vocês já esperavam, mas agora chegou o momento de mandar uns mais polêmicos pra fora. O primeiro é o Salisu, veio, jogou um pouquinho, agora já tá com o overall um pouco baixo, considerando que a gente é campeão da Bundesliga, quer ganhar Champions, né? Mendil, tomou Mendil, a piada era boa, mas ele mal participou, então vai pra lista de transferências também. E esse aqui começa a ficar polêmico, mano. Começa cada vez mais polêmico. Domingos Quina. Domingos Quina. Tá à venda. Tá no mercado. O Hoover. Ih, rapaz. Tá no mercado ou não tá? Tá no mercado. Toro Nariga. Williams. Choudhury Sim. Choudhury, galera. Choudhury Sim. E por último, o da Costa, beleza? Eu acho que são esses jogadores que a gente, se vender, não vão fazer tanta falta, porque a gente consegue trazer outros muito bons aí pro lugar deles, tá ligado? Até melhores pra melhorar o time pra Champions League. Não dá pra ter sentimentos nesse momento. Tem que passar o rodo, mandar a barca embora e assim melhorar o elenco, né? Aí os caras vieram dizer que estão surpresos, que na real o Quaresma tava feliz. O Hoover, o Toro Nariga e o Inmecha estão surpresos. E chegou uma proposta pelo Hoover aqui, cara, do Atlético de Bilbao. Acho que ele vai ser o primeiro a vazar. Acho que eles pagam uns 25 milhões fácil aqui, né? O Hoover é bom, tá? Pra quem faz modo carreira em times mais fracos, velho, fica a recomendação. Gostei dele, bicho, é rapidinho e pá, tem um potencial bacana. Vai jogar no Atlético de Bilbao, tranquilo. Ou vai pro Crystal Palace, na real, que tá disposto a pagar uns 30 milhões, será Palace, time de Premier League, né, sempre dá pra extorquir. E o Hoover também tem a vantagem, não aconteceu aqui na nossa série, mas caso ele vá mal na sua série, se você estiver jogando em casa, você sempre pode chamar ele de
ruim ver. Aí o Sonho Joker viu que a gente tava vendendo um monte de jogador como se fosse o Saldão das Casas Bahia, veio tentar pegar o Sonho Joker, meu. Aí vocês vão com calma, né, camaradinha? Não toca aqui que isso aqui é coisa preciosa, meu parceiro. O Sonho Joker não sai de jeito nenhum. E o Valencia ofereceu 111 milhões no Moise Kean. Rapaz, cara, só pra especular, tipo, eles não vão pagar, né? É o Valencia. Mas eu vou pedir tipo 200 milhões, só pra ver, vai que, né? Vai que, eu não quero vender o Moise Kean por nada, mas por 200 milhões não tem como recusar. E aí, Valencia? Nah. E vai aparecer aqui no treino agora o jogador que vai surpreender na temporada, hein? Porque tá evoluindo muito bem, molecada. E é o Takefusa Kubo. Se liga no over dele, tô treinando esse cara freneticamente. O bicho vai passar o Hazardinho voando, enquanto o Hoover vai sendo apresentado lá no Bilbao. O Racing quer o Fossey por empréstimo. Cara, eu acho que eu vou mandar, né? Será que eu mando? Qual que é o papel do Fossey na série? Era só o cabelo, mas já passou isso. Não, por enquanto ele fica, vai. Deixa ele aí, depois a gente vê o que a gente faz com ele. Não vale nada mesmo. O Atlético quer levar o Dani da Costa. Cara, o Dani da Costa, como a gente vendeu o Hoover, eu acho que eu mantei o da Costa. Ele é muito, tipo, joga em várias posições, né? Quebra as águas. Na verdade, ele jogou na zaga improvisado a temporada inteira e foi bem. Então, por enquanto, ele fica por aqui, deixa quieto. O Espanhol, que é o Inmesh aqui, cara, por mim, pode levar. Eu acho que eu paguei, foi 3 milhões e meio nele, se eu não tô enganado. Vou botar o valor aí na tela, mas assim, eu acho que a gente vai estar lucrando quase uns 10 milhões aqui, tá ligado? Pagam 14 milhões aí? Não. Pagam 13 com uma pequena cláusula de venda? Pagam 13.500, beleza, Inmesh. Vai ser feliz. Mas bem longe daqui, por gentileza. E agora quem ofereceu aquele mesmo valor lá de 111 milhões pelo Moise Kean foi aqui o RB Leipzig. Mano, eu vou pedir 199, 999, 999. Vocês pagam, velho? 200 milhões aí, né? E eles ofereceram um pouquinho mais que o Valencia lá. Não, mas é mera especulação, galera. Não, se não for por 200 milhões, eu não vendo o Moise Kean, não. Eles estão aumentando. 199 milhões e 700 mil, que tal? Ficaram indignadinhos. É, beleza. É 200 milhões ou nada, beleza? Senão o Moise Kean fica, cara. O bicho é craque. Pô, agora a gente teria grana pra repatriar o Zinchenko, né? Mas ele acabou de chegar no Bayern de Munique. O jogo não deixa, galera. E o Pedro de la Vega aqui, ó. Ele tá com 84 de overall lá no Manchester United. Rapaz, o Lyon ofereceu 120 milhões no Almada, meu amigo. Eu tô até com medo de fazer aquela brincadeirinha de pedir 199 milhões e os caras aceitarem, tá ligado? Vou pedir, né? Só na base da zoeira. Se eles pagarem 200 milhões, não tem o que fazer. Aí vai ser vendido mesmo. Duzentão aí, meu camaradinha. Não vai chegar, né? Não vai. A gente negocia aqui porque não temos nada a perder, né? Se os caras quiserem pagar o valor que a gente quer, eles pagam. Se não quiserem, não muda nada. O Almada continua no time, então, beleza. O Domingos Quina é um cara que chegou a jogar bem uma época aí. Entrou, meteu um gol em 3 jogos seguidos, uma coisa assim, né? Uma época que teve aquela disputa também de ele ser o queridão da galera junto com o Richter lá, mas ele tá de saída aqui, galera, não vem participando muito do elenco. Eu quero enxugar o elenco, mandar uma barca pra fora pra gente ter mais dinheiro pra contratar uns caras melhor, beleza? Chegou o momento do Union Berlin subir de patamar, vocês entenderam? Mas o cara ficou indignado. E beleza, beleza. Talvez o Sevilla aqui seja mais generoso na negociação, nem tanto. Domingos Quina tá sem moral nenhuma, velho, vou te falar a verdade. Pô, os caras não querem pagar nem 16 milhões nele. 15 então, ô camarada. Ah, o Lopetegui aceitou, velho. Então o Domingos Quina vai jogar no Sevilha, beleza? O Willems aqui, eu acho que... acho que não vou vender não, galera. Acho que eu mudei de ideia. Primeiro que ele é muito subvalorizado, já falei isso em vários vídeos. Segundo que a gente não tem lateral esquerdo se não for ele, né? Tem o Torunariga por ali, mas aí não rola. Acho que eu vou deixar ele no time por enquanto. Aí o Eduardo Quaresma recebeu uma proposta de 4 milhões por ele aqui. E ele foi aquele que eu fiz um episódio dizendo que era tipo trade no modo carreira, digamos, né? Tu compra um jogador só pra vender depois mais caro. Só que foi um trade de valor muito baixo, né? Eu paguei acho que 1 milhão nele e vou vender aqui por 5. Bom, é 5 vezes o investimento, né? Tá valendo. 5ão vocês pagam aí, meu camaradinha. Beleza, ele vai jogar no Nantes da França, então. Simeone quer levar o Neuhaus. É o seguinte, meu camarada Simeone. Vocês ofereceram um valor patético pelo Neuhaus. 120 milhões é de vocês, tá ligado? Menos que isso. Pera aí que eu não tava pensando em vender o Neuhaus não, mas por 120 milhões eu acho que é um valor que não dá pra se jogar fora. 89 eles ofereceram, não vão passar de 100, né? Não vão. 100zão, Simeone. Recusa, recusa que eu não quero, cara. Eu não quero vender ele não. Recusa, Simeone, recusa. Aí. Eu nunca vi disso, mano. Eu queria os 100 milhões, mas eu não queria vender o Neuhaus, tá ligado? Tipo, o Simeone, bem que ele poderia me dar o dinheiro e sem levar nenhum jogador embora. Ou seja, o que eu queria mesmo era uma doação, né? Agora veio o PSG contratar o Moise Kean. Se tem um time que talvez faça a loucura de pagar 200 milhões do Moise Kean,
É o PSG. Vocês pagam, mano? Eu não quero vender também, tá ligado? Eu quero só o dinheiro, não quero dar o jogador, não. É 200 milhões ou nada. Ih, rapaz. É, os caras foram até 150, né? Até 200 eles não vão, mas é interessante ficar fazendo isso pra ver, tipo, até onde é que os times vão, sabe? Como é que é a margem de negociação e pá e tal. Eles não vão aceitar, né? Beleza. E agora, galera, a gente vai jogar o primeiro jogo da temporada, que é a Supercopa da Alemanha contra o Bayern de Munique. A gente, obviamente, fomos os campeões aí da Bundesliga, né? E eles foram campeão da Copa da Alemanha. Eu nem lembro, acho que eu nem vi, né, quem foi campeão, velho. Mas deve ter sido eles mesmos. Vou dizer que a gente começa a temporada com fome de vitórias. E nessa temporada a gente vai focar na Champions, na Copa da Alemanha e também agora na Supercopa, que são as competições que a gente não jogou, beleza? Bundesliga, acho que a gente vai simular a temporada inteira, tranquilo? E vamos ter aqui, galera, a estreia do Gulácsi no gol aqui, nosso goleirão húngaro, 1,92m. E o restante do time vocês conhecem de cor, né? Da Costa, Friedelsrich e Sonho, Joker, Douglas, Luiz, Neuhaus, Hazardinho, Almada, Moisekin, Boateng e Kubo. Reparem, hein? Moisekin 89, Almada 86, Douglas Luiz 82, o Friedrich chegou 80, o time tá muito bem. E a gente vai então pra cima do Bayern de Munique no lendário, 4 minutos, tempo bom. Vocês passou caro na última rodada, hein? Na Bundesliga. Que feio, hein, ô Tolisso? Olha aí o quarteto da paçocagem. A estreia do Gulácsi aí sendo mostrada pelo jogo. A taça é bem louca, né? Bem bonita ali. E está aí mais um dos representantes do time que amarelou bonito na última rodada. Foi lindo. Mas, de Munique, muito obrigado. Aquele momento foi histórico aqui no canal, cara. E eu tenho muito a agradecer a vocês. E é o Borussia Mönchengladbach, né, galera? Primeiro jogo da temporada, tá valendo, hein? Ah, estavam me lembrando, enquanto o Neuhaus já começa a temporada tomando um amarelo. Aliás, ele tomou uns 500 na última, né? Estavam me lembrando que as duas finais que a gente jogou, que foi a final da Europa League que a gente ganhou, e a, também o último jogo da Bundesliga na última temporada, as duas vezes sem o Friedrich, o capitão, o zagueirão, o monstro, né? Porque ele foi expulso nas duas partidas anteriores a esses jogos decisivos, mano. Muito louco. Então agora ele tá em campo, né? Vai ser a primeira final decisiva que a gente joga com o cara em campo. E o Almada já roubou do Calabria. Chegou, botou na frente. Cara, o Almada ficou forte agora, irmão. Cruzou. Bonito. Pega a chega de trás. Douglas Luiz. Deu uma voadeira de cabeça ali. O bicho chegou igual o Homem-Aranha. Se liga, todo troncho, mano. Mas o Almada, nunca vi disso, cara. Ele conseguiu segurar o zagueirão no corpo, hein? É uma melhoria tremenda, porque vocês lembram que no começo da série ele era fracotaço, né? Os caras tocavam nele e o bicho caía já. Não, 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 não. Foi sem querer, foi sem querer, foi sem querer. Eu fui na bola, cara. Juizão, pega leve, pega leve. Neuhaus já era. Neuhaus na rua. Bom, então vou ter que tirar o... Na real, vou recuar o Hazardinho assim, né? Meio que pra jogar no meio campo. E acho que eu vou tirar ele e botar o Choduri. Pra ter um pouco mais de marcação pesada ali no meio. E nas táticas a gente vai ter que meter lançamento pra correria do Boateng, né? Como sempre. Ih, zagueiro ficou na saudade. Almada meteu na velocidade. O cara corre atrás, mas não consegue chegar nele, não. Vamos, Almada. Bota aqui pra trás. O bicho corre mais que a perna, velho. Vem o Tolisso. Entrou na área por aqui. Tem espaço pra passar. Olha quem é que bota por ali. Tira o Kubo, mano. Olha o tamanico do Kubo. Ganhou de cabeça e tirou. Vamos, vamos. Kubão na massa, agora perdendo o jogo de corpo, né? Mas tá tranquilo. Tá com moral. Vem o Miller, cruzamento. Vamos, Gular! Olha só! Um goleiro que sabe segurar a bola. Não acredito, isso é possível? Goleiro segurando a bola, assim, que estranho, né? Pois é. Olha o Calabria, chegou por aqui na frente da área. Botou no Tolisso, vai bater, bateu e... achei que tinha entrado. E o Casemiro, os caras estão amassando a gente. Os caras têm Casemiro e Fabinho ao mesmo tempo no meio campo, da hora, velho. Chega o Fabinho por ali, puxou. Choduri na marcação dele, conseguiu botar. Ah, Joelinton, Gulácsi pegou. Vamos aí, Gregório. Botou, veio pra área. Gulácsi pegou mais uma. Olha o Choduri. Que isso, cara? Choduri, meu Deus do céu, não quero mais te vender, não, cara. Choduri, nós te amamos. Vem o Almada, botou pra trás. Pra quem chega, Douglas Luiz. Gol do Union Berlin. Ai, Bayern de Munique. Tô pegando um ranço de vocês, meus amigos. Cara, os caras estão com um a mais. Tomaram um contra-ataque sinistro. E o Douglas Luiz com toda a categoria. Calma, velho. Olha só, o bicho chega, puxa pra canhotinha, bate colocado sem muita força. E a questão é o seguinte: eu vinha sendo amassado pelo Bayern fazia meia hora já, tá ligado? Eu não conseguia nem pegar na bola. Quando consegui, passe do Choduri, Almada da assistência. E é 1-0 pra gente. Pega essa manga. Falei pega pra não usar outro verbo, né? E vem os caras, ligaram o mal da pelão. Nossa. Tá, pessoal, vou tirar o Almada, botar o Willems ali na frente pra dar aquela consistência defensiva também. E acho que, será que eu trago o Richter a campo, cara? Tem muito ninguém, né? Botar o Toro na liga no lugar do Sonho Joker ali, só por causa da energia mesmo. Tá chegando o Dinier aqui na ponta, passou pelo primeiro. Conseguiu botar por ali, Casemiro com ela. O Bayern de Munique meio que apelãozinho agora, hein? Fabinho chega aqui na frente, perdeu bonito. Douglas tá jogando, tranquilo.
pro Boateng, liga lá pro Moise. Vamos, Moise. Aqui pro Boa. Ih, já era pro Bayern de Munique. Já era. Que pena, hein, Bayern? Que pena. Boateng! Gol! Daniel Belli! Rapaz, eu tô tentando usar as dicas de vocês de bater mais colocado e menos na porrada, né? Porque na porrada eu vinha perdendo os gols, chutando sempre em cima do goleiro. O cara pega e chuta de canhota, que nem a perna boa, mas morreu lá dentro. É isso que importa. 2-0, o caixão do Bayern de Munique está fechado. E o nosso terceiro, acho que é o terceiro título da série, né? E já está a caminho, velho. E o Boateng é um dos melhores custos-benefícios da história, né? Não foi caro. E com o overall baixo, ele joga igual um deus do futebol. E o Union Berlin é campeão da Supercopa da Alemanha, cara. Que coisa maravilhosa. O Bayern de Munique vai chorar mais uma vez. Pô, pouquinho mais de 30 dias aí, 2 meses basicamente, já choraram 2 vezes como vices do Union Berlin. Que pena, hein? Essa taça é massa, além do formato, ela tem tipo metade prateada e metade dourada. Levanta aí pra nós então, Friedrich. Vai ser a primeira vez que ele levanta, né? Nas outras vezes não tava em campo. E toma, Union Berlin campeão da Supercopa da Alemanha. Então, galera, vamos ficando por aqui nesse episódio, tá ligado? Teve só um jogo, mas muitas contratações e transferências, negociações. Então a gente vai encerrando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Se curtiram, não esquece de deixar o gostei, que ajuda a divulgar o vídeo, a série, o canal. E a gente se vê no próximo, beleza? Um grande abraço. Falou!